Oi, pessoal, eu tô aqui para falar um pouquinho do meu blog, o Itipu Chico, que nasceu da minha xeretice e da minha amiga Fernanda Mendonça. Fala de moda, novidades nesse meio, algumas fofocas, dicas de beleza, tudo que envolve o universo feminino. E hoje eu tô aqui na minha office para fazer o meu look da batalha. Eu escolhi uma produção bem legal, acho que vocês vão gostar. Vamos lá?